Olá, galera! E aí, beleza? Tudo bem? Tempinho tá esfriando e eu vim dar uma dica para vocês de uso de lenço. Vamos tirar o nosso lenço do armário, correto? Bom, eu não sei se você gosta, eu adoro lenço, echarpe, xale, um monte de coisa. Então, conforme eu for usar e gostar, eu vou passar para você também. Eu já fiz uns no ano passado, o pessoal gostou bastante. E hoje eu usei um e eu vim aqui para mostrar bem de forma bem simples mesmo. É uma echarpe compridinha assim. Tá? Ó, um lenço, ele é de caveirinha, que eu adoro, todo mundo sabe que eu gosto muito de caveira. Você pode colocar um jeans, uma blusa básica ou lisa, né, se tiver uma estampa assim. Eu usei com essa, que tinha uma brincadeira aqui, j'adore Paris. E aí você joga o lencinho, esses dias friozinhos, a gente quer dar uma esquentada nas costas, nos peitos. Então você coloca. Bem simples mesmo esse, viu, gente? Mas às vezes é tão simples, a gente não tem essa ideia de usar assim. Acerta ele lá, usa o lenço que você mais gosta. E aí você pode usar um cinto de cintura. Eu peguei esse aqui de laço, né? Então você pode prender aqui a cintura. E fazer um estilo lá diferente na sua t-shirt, tá? Beleza? Certo. É, aí você vai modelando do jeito que você gosta. Eu tô olhando pra ela ter espelho, tá? Bom, então é isso. Você ajeita, pode trazer aqui pro meio, né? E é um jeito diferente de você usar o seu lencinho agora no inverno. Fora isso, você pode jogar depois o seu casaco com o cinto. Eu usei sem o cinto, porque eu tava com o casaco. Tá? Então, assim eu uso com um cinto, pode fazer com uma regata, jogar o lenço e fazer um estilo. Se você tiver com uma regata preta, por exemplo, esse lenço é preto com estampa. Se tivesse uma regata lisa preta, já ficava bem legal também, tá? Ou você simplesmente joga a echarpe e faz aí uma pele, uma camadinha para se esquentar no inverno. Jogou, fez a composição, fez aí a sobreposição, modela do jeito que você quer. Por cima da sua blusa e joga um casaco lá e fecha. Simples, né? Só uma dica aí da Dona Bruxa pra você, pra começar a entrar nesse clima de inverno. Tá bom? Dica Express, te vejo no próximo tutorial. Meninas são bruxas e fadas todas mágicas. Até a próxima!